Fala galera, estamos de volta com o nosso detonado de Mega Man X3 e bora aqui com mais um episódio, nosso sétimo episódio aí, né? Fiquei um pouco de tempo sem enviar vídeo de Mega Man, mas vamos lá, né? Agora nós vamos aqui na mais um penúltimo mestre. E o nome dele é? Hã? O quê? Não lembro o nome desse mestre. É o Crush Crawfish. Aqui pegaremos diversas coisas, como mais um dos itens do robô, né? Bom, se você quiser... Opa! Coletar uma vida aqui. Aí, sem cair, você coleta aqui essas duas vidas. Bom, caindo aqui, pega a Triarch Thunder. Use carregada. E destrua o chão aqui. Descemos aqui e pegamos o mais um item de um robô H, que se chama Hawk Robot, que a tradução é robô falcão. O porquê dele ter esse significado de falcão vocês vão ver agora, porque eu vou invocá-lo ele, porque tem a invocação dos robôs aqui. Ó, vamos pegar o Hawk Robot. Bom, um Emerson você atira. O A você desliza, mas se você assegurar o B, ele vai meio que voando. É! Como o Falcão voa, esse robô tem essa habilidade de ficar voando assim por um breve tempo. Eu não sou muito fã desse robô, pra dizer a verdade, mas ele até que é bom. Ó, aqui pegamos o coração de metal. Eu não gosto desses mísseis, eu prefiro o primeiro robô que dá um soco lá, legal. Bom, se você descer aqui, você vai encontrar essa parede, quebrá-la e a cápsula rosa, beleza? Bom, não podemos subir com o robô, já além do limite dele. Mas vamos seguir aqui, galera. Vamos ver se o Byte aparece aqui. Vamos ver o Byte, se vai aparecer. Yes, velho! Muito prazer, caro X, eu sou o Byte. Eu tenho ordens para exterminar você. É, então venha, Byte. Muito fácil derrotando. Byte vai lançar essa mina aí, ou vamos dizer, o imã que te puxa. Mas você dá esse breve pulo. Assim, ó, já era. Mas eu tenho um jeito mais fácil, que é dar o dash pra cima. Ele nunca vai te pegar com a dash pra cima, ó. Você só dá aqui. Beleza, sussa, né? Vou ficar só assim agora. Dá a dash pra cima e vá para o lado dele pra ele não te acertar. Porque se ele conseguir te acertar, ele te dá uma sequência de grama. Eu não gosto dessa sequência. Bom, eu não esperava esse poder de você. Eu perdi agora, mas eu o derrotarei na próxima. Bom galera, não sei se eu falei, mas o Bic e o Byte você pode estar destruindo em vez de derrotando eles. Mas se você destruir um deles, não, no caso, se você destruir os dois, você não vai encontrar eles lá mais na frente, né? Mas vai vir um mestre muito mais forte que eles. É um mestre do caramba, galera. Eu não gosto desse mestre, não. É muito esse grama, mas beleza. Vou mostrar esse mestre num vídeo extra aí, porque eu derrotei eles e não matei, né? O Byte aí que a gente derrota com a Tornado Fang, quase que eu esqueci o nome. E o Bic a gente derrota com a Frost Shield, que é o poder do gelo, né? Pegamos aqui mais duas vidas, essa fase é cheia de vida aqui. Bom, vida não, energia, né? Destrói o robôzinho aqui. Bom, agora sim, isso é vida. Opa, sai daqui. Usa o Tornado Fang aqui, pegue duas vidas. Beleza, vamos indo aqui agora. Você percebe aqui que tem uma parede, destrua.
parede não. Sei lá o que é isso, mas... Bom, se quiserem dizer aí, é uma espécie de máquina, né? Que tranca o caminho, eu acho. Bom, aqui vamos usar aqui o... A Buster bem carregada, porque ele tá atrapalhando os caminhos. E vamos agora para o mestre, galera. Isso mesmo. Bom, esse mestre nós usamos aí a... Qual que é o nome? Triad Thunder, para derrotá-lo. Esse é um mestre bem tenso, se você se complicar com ele. Porque ele te agarra aquelas mãos engraçadas ali. E... que não te larga até tu apertar todos os botões aí do seu controle. Mas você ficar pulando na parede, vai tentar lançar esses, vamos dizer, bumerangues, ou sei lá o que é isso, pra tentar te segurar, te fazer descer no caso, né? Mas você não tira vida, então fica de boa. Ô desgraçado. Toma. Só use aqui a sua Triad Thunder sem parar. Não use ela carregada enquanto ele não tiver pra morrer. Tipo agora. Morra! Eita, morreu. Sem ao menos completar o... a Triad Thunder carregada. É isso! Mais um mestre derrotado. O Crawfish aí, né? Beleza. Cada vez avançando nesse detonado. Lembrando que... se vocês viram que eu ganhei a minha... vocês viram aí no vídeo anterior a esse. Que eu consegui minha placa de vídeo, né? Então pegamos aí a Spinal Blade. Eu adquiri minha placa de vídeo e... eu vou upar esse vídeo ao mesmo tempo que esse, só que vai ser um pouco antes, né? Então, galera, só pra avisar que eu ganhando a minha placa de vídeo, eu não vou largar os clássicos, como muita gente faz quando eu vejo que ganha sua placa de vídeo. Como eu vejo que também muita gente não faz, mas eu não vou largar os clássicos, eu vou continuar aqui com meus projetos, só que com a placa de vídeo vai ter projetos a mais no meu canal. De consoles melhores, PC, PlayStation 2, Xbox, Nintendo Wii, GameCube, tudo isso aí. Não vai, eu não vou querer largar os clássicos, só que vai ter projetos vamos dizer, melhores, não é melhores, antes, com gráficos melhores, né? Mas só para falar isso mesmo. Mas eu vou terminar o vídeo aqui, espero que tenham gostado. Se você gostou, dê um joinha, se inscreva no meu canal. E até o próximo episódio de Mega Man X3, que será o último mestre entre os selecionáveis aqui, né? É isso, galera. Falou e até a próxima.